Estamos no estado onde é verão o ano todo. O Grande Prêmio de Miami chegou à Flórida, aqui no Autódromo Internacional de Miami. As ruas de Miami Gardens ganharão vida com o rugido da corrida. A emoção está apenas começando. Aqui em Miami, o foco é o espetáculo, com o estádio no coração da pista. Com longas retas e curvas em S parecidas com o setor 1 de Suzuka, o gerenciamento adequado do ERS deve dar aos pilotos uma vantagem para a vitória. Nesta fase inicial da temporada, ainda há muitas oportunidades para mudar as coisas. Neste esporte, simplesmente, não existem garantias. O que vai acontecer neste fim de semana? Só o tempo dirá! O fim de semana de corrida continua, chegando ao TL3 e ao treino classificatório. No final do dia, vamos saber quem está liderando na frente, quem está ocupando o meio do grid e quem está na lanterna. Todos os 20 pilotos competindo vão levar seus carros ao limite e também vão chegar ao próprio limite. Se conseguirem ultrapassá-los, os melhores entrarão na disputa pelo título.
que a competição comece!
Submarine started now. Copy. Box. Okay, copy. No rain, so circuits all clear. Copy. Session is over. Rain is just starting. Yeah, good. Good night. Copy. Thank you.
No more rain, all clear. Okay. Estamos aqui outra vez para mais um dia de ação intensa da Fórmula 1 no dia da corrida. A Ferrari teve um desempenho brilhante na classificatória e deve estar muito satisfeita com suas posições no grid. O desafio para eles vai ser manter o ritmo durante a corrida. Este fim de semana, a Red Bull teve uma classificatória promissora. Agora eles precisam aproveitar sua posição no grid e fazer uma bela corrida. E o céu está cinza e nublado hoje. Uma estratégia de pneus eficaz pode ser muito valiosa durante toda essa corrida. 57 voltas esperam nossos pilotos aqui em Miami. E que o melhor seja o vencedor!
Está um dia um pouco nublado para a corrida, mas o clima, como sempre, está de arrepiar. E ali está Charles Leclerc. Está na pole. Vamos ver se consegue tirar vantagem dessa posição. Ali temos a outra Ferrari. Depois de um desempenho impressionante na classificatória, larga hoje logo atrás da pole. As equipes estão prontas para largar. É isso aí! Começa o Grande Prêmio de Miami! As luzes se apagam e começa a corrida! A Red Bull avança! DRS has been enabled. A Ferrari avança uma posição. That is fastest lap. Was a strong lap, well done. Copy. Parece que alguém passou da curva ali. Ah, e a Ferrari acaba de ganhar uma posição. A Red Bull ganhou uma posição. Expected some rain. Okay. How are the temperatures? So rain is a start. Yeah, copy.
think about increasing the lifting coast just a little. Copy. Okay, copy. And think about less lifting coast. Copy. Acho que alguém passou da curva. O carro acabou de passar da curva. Thank you.
car stopped on track. Yeah, careful. Foi uma batida! Don't sweat it. A Red Bull avança! And we'll push. Okay. Garage has just gone mental. Ah, e a Ferrari acaba de ganhar uma posição. We can push a bit more. Copy. Thank you.
Carlos. There is no more rain expected. Okay. Charge button on. Copy. No rain, so circuits all clear. Copy. Charge button off. Okay. And no more rain is expected. Two laps remaining. We just got one lap remaining. And confirm, lift off. Copy that. We have checkered flag now. Let's go! Awesome race, mate. Agora podemos dar uma olhada. Olha só, Leclerc fica com o primeiro lugar. O resultado aqui não era garantido, mas isso sem dúvida faz dessa uma vitória ainda mais doce. Looks like a dry line is forming. Yeah, copy. Definitivamente foi o fim de semana de Charles Leclerc.
Este pódio é um verdadeiro reconhecimento de todos que trabalharam duro por esse resultado. E o piloto monegasco certamente provou seu valor com uma excelente pilotagem hoje. Pois esses pilotos levarão para casa seus troféus e uma boa soma de pontos para sua equipe. E não acho que a Ferrari vai ficar muito desapontada com esse resultado. Haja coração para uma corrida dessas. Fizeram um excelente trabalho e merecem todos os aplausos. Depois de um fim de semana intenso, a equipe termina em primeiro lugar na tabela de construtores. A Fórmula 1 estará de volta à Europa para a próxima etapa no litoral catalão do Mediterrâneo. Podemos esperar uma disputa acirrada na Espanha.